viver para passeio também, né? Que é dinheiro, não. Nós estamos fazendo 1.100 por 700. Não, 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 não.
Cara branca, não. Pega o carregador, engata ali, chega filmando.
Tem quanto? Peraí, peraí. Aperta aqui, ó. Eu tava mandando tudo que ele já deixava assim, controlava tudo, eu tava controlando.
tomava, tinha que tocar a bola. Ele estava falando bem. Ele estava falando bem. Thank you.
Thank you.